Bom dia! 3 de outubro. Gente, 3 de outubro, daqui a pouquinho nós estamos aí próximo ao Natal. E já estamos iniciando a nossa live espiritual nessa manhã maravilhosa. Aqui em Maringá tá maravilhoso. Tá um solzinho nascendo já ali, bem gostosinho. Bom dia, Silvia! Silvia foi a primeira a entrar hoje. Bom dia, querida! Tudo bem contigo? Tava dizendo que aqui em Maringá tá tão bom, tá um solzinho, não é? É gostoso, tá assim, aquela manhã gostosa, não tá frio. Não tá frio, né, gente? Porque eu, assim, não sou muito afeita a frio. Esses dias estava um desafio aqui em Maringá. Hoje não. Hoje eu tô com uma roupinha mais levezinha, ó. Tá bem gostoso. Bom dia, Cristiane. Bom dia, querida. Seja muito bem-vinda. Vamos lá convidar pessoas para estar aqui conosco. Olha lá, a Silvia tá dizendo que em Terra Boa também. Passei por Terra Boa ontem rapidinho, só para minha filha fazer a votação dela. Passei por Cianorte, foi bem rapidinho. Mas já tava um clima, né? Tava calorzinho, graças a Deus. Gente, eu vou começar a convidar pessoas aqui, ó. Vou mandar o aviãozinho para várias pessoas, para que as pessoas se lembrem que tem essa live hoje e que é para estar aqui conosco nessa manhã maravilhosa de segunda-feira, já esperando, né? Confiando nas promessas de Deus, no cumprimento das promessas de Deus para nossa vida. Tô mandando, viu, gente? Tô mandando um monte aqui, ó. Tô convidando um monte de gente, vamos lá, convidar todo mundo, tô mandando pro povo para estar aqui conosco nessa segunda-feira maravilhosa, que nós vamos falar sobre o quê? Nós vamos falar sobre tempestades. Gente, tempestade, nós vamos falar sobre tempestades. Bom dia, Jússi, bom dia, Rosângela, né? Rosângela, eu acho, né? É isso? Rosângela, isso. Gente, olha só. Hoje nós vamos falar sobre tempestades e a necessidade dessas tempestades, a necessidade desses temporais. Por que nisso? Tá louca que precisa de temporal? Pois é, gente, nós vamos falar sobre isso e agora convida lá mais pessoas que precisam ouvir sobre isso, convida pessoas para estar aqui conosco, para que nós possamos falar um pouco dessas tempestades que muitas vezes nos abatem e muitas vezes nós nem sabemos o que fazer com ela, né? Olha só. Tô aqui convidando mais um monte de gente, vamos lá. Tô mandando aqui para mais de 50 pessoas, gente, manda aí também. Porque tem muitas pessoas precisando ouvir isso daqui. Tem muitas pessoas precisando ouvir o que nós vamos falar. Olha só, tô convidando aqui, gente. Tô convidando, bora lá. Olha aqui, tô falando, mandando para um monte de gente. Aí agora... Tá, agora foi. Acho que eu mandei para umas 100 pessoas. Bom dia, Eliane, minha sobrinha linda. Bom dia, Daiane. Bom dia, querida. Olha só, gente. Nós vamos falar sobre tempestades, sobre temporais necessários. Nesse crédito, você está falando que os temporais são necessários? Primeiro, eu quero trazer para vocês uma palavra, não é? Uma palavra que está, claro, a palavra. Nós falamos aqui, gente, tudo que nós falamos é em cima da palavra de Deus. Não há nada melhor para nos guiar do que a palavra de Deus. A palavra de Deus é que nos instrui, nos orienta. Deixa eu baixar um pouquinho esse negócio aqui que está muito alto. Eu sou pequenininha, eu tô tentando aparecer aqui um pedacinho na câmera. Bom dia, Cristiano. Bom dia. Sejam muito bem-vindos nessa live espiritual, onde nós falaremos sobre os temporais necessários, sobre as tempestades que são necessárias para o nosso crescimento. Gente, quem aqui tá passando por dificuldade? Quem aqui tá passando por um temporal? Quem aqui tá passando por alguma provação? Gente, não sei vocês, mas as provações na minha vida são constantes. Todos os dias ou todas as semanas, nós temos tempestades, nós temos turbulências. Quem aqui tá passando por uma situação difícil, que você pode falar assim, nossa, isso é uma tempestade na minha vida, isso é um temporal, isso tem sido desafiador. Quem aqui levanta a mãozinha ou coloca eu, ou sim, coloca aí, porque nós vamos falar sobre isso e como vencer. E por que esses temporais são tão necessários na nossa vida? Olha só. Trazendo para vocês um pouco a palavra de Deus, alguns não vou ler, né, a palavra totalmente, porque aí só indicação para que vocês leiam depois, lá em Marcos capítulo 5, versículos 35 a 41, Jesus dormia placidamente na barca, enquanto a tempestade açoitava a frágil embarcação a ponto de tremer
perecer, né? Ou seja, as pessoas estavam temendo perecer durante as passagens bíblicas ali, principalmente na época de Jesus, é muito comum nós vermos falar que sobre as tempestades que abateram, não é? Principalmente Jesus traz muito aquela tempestade efetivamente quando ele está em alto mar, quando ele está o barco está para naufragar e ele dorme tranquilamente, os discípulos acabam, Senhor, o senhor não vai fazer nada, não é? Bom dia, Jéssica, bom dia, Daiane, bom dia, Elisângela, né? Bom dia, Cris, querida, Cris, bom dia, bom dia. Olha só, então nós olhamos ali nas passagens da Bíblia, Marcos capítulo 5, versículo 35 a 41, Mateus capítulo 14, de 22 a 26, que depois da multiplicação dos pães também, Jesus, ele vai passando ali depois no mar de Tiberíades, e acaba tendo uma tempestade, os discípulos ficam desesperados, não é? Então, assim, é muito comum, não é só hoje, mas mesmo na época em que Jesus esteve andando por essa terra, os discípulos passarem por várias provações, e era muitas vezes representada por essa tempestade em alto mar, por essa tempestade, né, o barco chacoalhando ali, e os discípulos apavorados. Gente, se os discípulos que estavam com Jesus na barca estavam apavorados, é comum também que nós fiquemos. É comum também que às vezes nós nos desesperemos, às vezes é comum, muitas vezes, que nós fiquemos ali a princípio, e eu estou dizendo a princípio, né? Ou seja, logo no começo ali, quando surge uma tempestade na nossa vida, é comum nós ficarmos, meu Deus, o que eu vou fazer? Meu Deus, o que vai ser de mim agora nesse momento? Meu Deus, o que eu posso fazer para resolver essa situação? É comum, mas não seria normal se nós acreditássemos que Jesus está na barca conosco, não é? Assim como os discípulos esqueceram que Jesus estava com ele na barca. Gente, o autor de tudo, o autor das tempestades, aquele que é capaz de acalmar qualquer mar, qualquer tempestade, estava com eles no barco e eles desesperaram. Bom dia, Danilo! Então, o que eu quero trazer para vocês aqui? Algumas fichas, alguns insights, para que você traga isso para o teu dia a dia, para a tua vida. Olha só, aqui nós estamos falando nessas passagens, não é? Sobre essas tempestades que acontecia lá na época em que Jesus esteve aqui, né? Também com Paulo de Tarso, São Paulo, depois que ele é convertido, ele vai para Roma também, né? Ele a partida dele para Roma, que está lá em Atos dos Apóstolos, deixa eu pegar aqui minha Bíblia, Atos dos Apóstolos, a partir do capítulo 27, principalmente ali os versículos 9 em diante, 9 a 44, fala também da tempestade. Olha assim, Paulo de Tarso também naufragou várias vezes. De maneira especial, durante a sua travessia do Mediterrâneo, até a tripulação e os marinheiros perderam toda a esperança de sobreviver. Gente, e às vezes, no nosso dia a dia, nós vamos perdendo a esperança de viver. Não sei vocês, não sei quanto a vocês, mas ontem, eu já vim numa campanha de oração, né, pela nossa pátria, e ontem eu confesso com você que diante dos resultados que se apresentaram, eu fiquei muito preocupada. Não sei vocês, mas eu estou muito preocupada com o nosso país. E não quero aqui falar de política, tá? Eu sou apartidária, mas eu sou cristã. E como cristã, eu tenho que falar, eu sou a favor da vida. Ou seja, sou contra morte de crianças no ventre da sua mãe. Sou contra deixa eu me arrumar aqui. Eu sou contra tudo aquilo que vai contra a família. Nem se sempre foi assim, claro que não, né? Eu não tinha esse discernimento. Mas hoje, toda ideologia de gênero, eu sou contra, gente. Eu acho que quem educa filho é pai, não é escola. É obrigação de pais educar os seus filhos, é obrigação de pais dar direcionamento para os filhos. A igreja a igreja e a escola é complementar. A família é o maior projeto de Deus. Então ontem eu fiquei muito preocupado, só que depois eu percebi que era uma armadilha do inimigo. Para me preocupar, eu falei, gente, Deus já prometeu, não é? Através de Nossa Senhora, ao final meu Imaculado Coração triunfará. Ou seja, o triunfo do Imaculado Coração de Maria é o triunfo do seu filho, na verdade, ela está falando. Então, ontem eu fiquei preocupada assim, mas essas preocupações não vão me levar em nada, eu tenho que buscar uma solução. Então, bom dia Silvana, bom dia Jean, bom dia Gianfranco, bonito nome, bom dia Harumi, bom dia. Então,
Por que eu tô falando dessas tempestades aqui? Ninguém levantou a mãozinha falando que tem tempestade que passa por provação. Então acho que só eu que passo por provação aqui. Vocês, eu falei, alguém aqui já está passando por provação ou tem alguma dificuldade? Ninguém se manifestou. Então eu acho que só eu que passo por dificuldade. Só eu que passo provações dessa vida. Eu acredito que sou eu, né? Porque ninguém se manifestou aí. Acho que tá todo mundo com a vida maravilhosa, glória a Deus. Porque a minha não tá, gente. As minhas provações são cotidianas, são diárias, são... Gente, pelo amor de Deus. Então, ontem, trazendo, né, esse contexto nosso aí, com relação às eleições, eu fiquei muito preocupada ontem. Eu falei, Deus, eu quero continuar professando a minha fé. Eu quero continuar indo para a igreja e escolher qual igreja que eu quero ir sem ter ninguém, né, impedindo, fechando as igrejas. Eu quero, Senhor, ter a liberdade de expressão. A liberdade de falar, né, claro, com respeito, mas falar o que eu penso, falar o que eu quero, professar minha fé, poder ir para a igreja, poder caminhar livremente. Eu quero um país livre de toda ideologia de gênero. Eu quero um país onde a família possa se reunir novamente em volta da mesa. Porque o que nós vemos é uma destruição. São famílias esfaceladas, são famílias destruídas. Por quê? Porque o inimigo veio para matar, roubar e destruir. E ele é insidioso, você vai dar uma brecha, ele vai abrir, ele vai escancarar. E ontem o resultado das eleições me preocupou muito. Eu vou ter que redobrar minhas orações. Se eu já estava fazendo jejum, eu vou ter que fazer muito mais. Eu fiz jejum principalmente, né, a semana inteira. Eu fiz de segunda a sábado. Um jejum parcial, claro, pelo nosso país. E será que Deus não agiu? É claro que Deus agiu. Só que talvez, né, essas eleições tenham ido para o segundo turno para o povo se unir muito mais. Essa tempestade que em tese se abate agora sobre a nossa nação é para o povo se unir muito mais, dobrar seus joelhos. Se você rezava um Pai Nosso, você vai ter que rezar 10. Se você rezava um terço, você vai rezar um rosário agora. Se você não fazer jejum, você vai ter que começar a fazer jejum. Por quê? Porque nós temos um Deus muito mais forte, muito mais poderoso. Gente, se Deus me livre de implantar um comunismo no Brasil, nós estamos lascados. Nós não temos pra onde ir não, gente. Eu não sei vocês, mas eu não tenho jatinho para ir embora para outro país. E até outros países também estão uma desgraça. Estados Unidos tá um horror. Nicarágua a gente sabe como que tá. Venezuela a gente sabe como que tá. Então, pelo amor de Deus, eu tô pedindo aqui para vocês, dobre os seus joelhos e ore pela nossa nação. Porque, olha, tá um perigo aí, isso daí. Lise, bom dia. Eliane, bom dia. Mara, bom dia. Edna, bom dia. Bom dia, bom dia. Deixa eu puxar aqui se eu passei alguém aqui. Harumi, bom dia. Camila, bom dia. Olha só, então nós temos... Eu tô falando dessa tempestade que se abateu, mas eu tô falando das nossas tempestades todos os dias. Todos aqui enfrentam lá. Eliane ergueu a mãozinha. Todo dia, gente, nós temos provações. Se a pessoa não tem provação, então ela está estagnada, ela está parada. Então, por instinto de conservação, nós evitamos a diversidade, nós evitamos o confronto. Por quê? Porque eu quero ficar na minha, eu não quero confronto, eu não quero, né? Não é briga, gente, eu não quero confronto, eu não quero que a minha vida tenha tempestades, eu não quero que a minha vida, que eu tenha desafios, eu não quero... Quantas pessoas que falam assim, Deus, não quero essa cruz, não quero essa tempestade, não quero essa situação, não sei como resolver. Gente, as tempestades são necessárias. Bom dia, Fran. As tempestades é que nos fortalecem. Vocês imaginam uma plantação? Vamos colocar, quem conhece árvores, né? Cedro, uma árvore bem forte. Outra árvore que é muito forte, gente, esqueci o nome da árvore, você acredita? Mas vou tentar lembrar aqui. Mas olha só, os carvalhos, gente, carvalhos e pinheiros, tá, vamos lá, carvalhos e pinheiros. Mas tem outra árvore também que eu tô tentando lembrar o nome dela, peroba, aquela árvore grande, ela é gigante. Gente, vocês viram o tamanho de uma árvore, uma peroba? Não sei se vocês conhecem, eu conheço a árvore porque eu nasci no sítio, né? Mas se vocês olharem o tamanho daquelas árvores, se não fosse a tempestade, elas não ficariam fortes, por quê? Porque elas não ficariam raízes. Você imagina se fosse tudo tranquilo, não tivesse vento, não tivesse tempestade, não é? Se assim, precisa de sol, vem sol, precisa de chuva, vem chuva, não tivesse as tempestades fazem com que nós criemos raízes. Essas árvores grandes, elas estão ali, às vezes nós olhamos aqui em Maringá, tem muita árvore, às vezes no dia de tempestade você fala, gente, essa árvore não vai aguentar, vai cair essa árvore, porque o vento sacode fortemente, furiosamente. E quantas árvores que resistem? Por quê? Porque elas estão com raízes fortes, porque elas criaram raízes fortes. E assim somos nós.
As tempestades são necessárias para que nós possamos criar raízes fortes, para que nós possamos nos fortalecer na oração, para que nós possamos criar essa profundidade e essa intimidade com Deus. Bom dia, Giovana. A Júcia está dizendo, toda vez que passa uma tempestade, algo muito bom vem após. O que não nos mata, nos fortalece. Isso mesmo. Olha, maravilhoso, gente. Até gostei disso daqui. Vou printar para depois postar. Posta e depois para mim, gente. Bom dia, Paola, perdão. Bom dia, doutora Paola, tudo bem? Olha só, então as tempestades, elas são necessárias. Então, quando nós falamos de tempestade, quando nós falamos das adversidades que nós passamos na vida, Deus permite isso, que isso aconteça, para quê? Para que nós possamos fortalecer nosso caráter, ou nos apegarmos mais na oração. Em tempos, gente, em tempos de dificuldade é o tempo que mais nós oramos. Inclusive tem pessoas que só voltam para Deus quando existe uma coisa muito desafiadora. Às vezes o próprio inimigo causa algo para destruir a pessoa e ela se apega com Deus, ela se agarra com Deus e ela faz dessa adversidade um caminho de retorno, né? Como o filho pródigo que volta para a casa do pai. Então, às vezes, essa doença, essa dificuldade financeira, essa dificuldade com os filhos são causadas por nós mesmos, ou às vezes o inimigo causa, mas Deus tira um bem maior de tudo isso. Olha só que coisa maravilhosa. Então, as tempestades, os temporais, eles representam oposições, às vezes, externas, ou seja, problemas e toda classe de adversidades, quando nós navegamos no mar da vida. Só que, olha só, isso aqui eu quero ler para vocês. Somente aqueles que ficam ancorados na praia ou que dormem nos sepulcros não enfrentam nunca uma tempestade. Só que agora, o que você prefere? Vou repetir primeiro, peraí. Somente aqueles que ficam ancorados na praia ou dormem nos sepulcros não enfrentam nenhuma tempestade, ou não enfrentam tempestade alguma. E agora a minha pergunta para você é a seguinte: você é aquele que está ancorado, ou aquele que está dormindo no sepulcro, que está morto, que não despertou para as coisas da vida ainda? Quem é você nesse momento? Olha para a tua vida. Você é aquela pessoa que prefere enfrentar as tempestades, ou que está na zona de conforto? Ou que está ali tremendo de medo, ancorado, com seu barco ancorado, deixando de viver experiências maravilhosas em alto mar, com medo das tempestades? Porque, gente, vamos aqui fazer uma breve meditação, digamos assim. Olha só, para eu viver tempestade, eu tenho que estar, às vezes, lá em alto mar. Eu vou enfrentar as tempestades muito mais do que se eu estiver ancorado. Porque se eu estou ancorado, eu estou, de certa forma, seguro. Só que também eu vou deixar de ver todas as coisas lindas que Deus tem para mim em alto mar. Entendeu? Então, por exemplo, se eu estou com o meu barco ancorado, eu só vou ver aquilo que vem até a mim. Mas se eu estou velejando em alto mar, com risco de tempestade, sim, mas eu posso ver baleias, eu posso ver golfinhos, eu posso ver a natureza, contemplar um pôr do sol diferente, porque cada dia eu posso estar em algum lugar. Então, se eu estou ancorado, de certa forma eu estou segura, eu estou seguro, mas em compensação eu estou perdendo tanta coisa que Deus tem para mim, tanta coisa maravilhosa que Deus tem para mim, e você talvez esteja nessa situação. Talvez você esteja nessa situação. Deixa eu ver aqui que entrou tanta gente aqui. Bom dia, Giovana querida, maravilhosa. Jennifer, Paulo, bom dia, Laísa, bom dia, Suzana, bom dia, Maria José, minha amada, Rosângela Borges, bom dia. Então, olha só, a zona de conforto, ela te impede de ir adiante, de conhecer coisas maravilhosas, de receber as bênçãos e as dádivas de Deus. Tem gente que fala assim, ai gente, eu não vou viajar porque eu tenho medo de viajar de avião, eu tenho medo de entrar num navio, eu tenho medo de andar de carro. Você está perdendo tanta coisa de contemplar. Porque é seguro, de certa forma. De certa forma eu estou em casa, mas quem disse que em casa, no Porto Seguro, que o navio, por exemplo, atracado no porto, não vai acontecer alguma coisa com ele também? Quem disse que um navio atracado no porto não pode pegar um incêndio e queimar todo esse navio? Gente, então nós temos que ter esse discernimento de que as tempestades são necessárias, sim, mas se eu tiver
no porto seguro, atracado no porto, com medo de velejar, eu vou perder aquilo que eu poderia ver em alto mar. Que eu poderia ver no rio, né? Nós temos aqui no Brasil a graça de ter muitos rios maravilhosos. Já pensou em navegar através do, não é? No rio Paranazão, no Paranapanema, e você vê toda aquela beleza que tem no entorno? Passando para te deixar um beijo e desejar boa semana. Obrigada, Maria José querida, para você também, que Deus retribua você poderosamente. E agora, o pior ainda do que tá atracado no porto é aquelas pessoas que estão no sepulcro. Gente, tem pessoa que ela só não caiu, mas ela já morreu. Tem pessoa que ela só não caiu, mas ela já morreu. Tem pessoa que você conversa com ela, ela está completamente morta. Ela está morta para o amor, ela está morta para novas possibilidades, ela está morta para novas amizades, ela está morta para tudo que é de Deus. Porque às vezes na pessoa ela só tem ódio, rancor, mágoa, vivendo do passado. Quantas pessoas que estão vivendo do passado estão num sepulcro? Quantas pessoas que estão mortas e ela só o corpo que está andando? A alma, as emoções estão mortas, estão acabadas, estão destruídas. E a pessoa está se afundando nesse lamaçal e está com medo de mudar a vida, com medo do que pode vir. Só que esse medo do que pode vir a acontecer impede de receber essas coisas boas que vão acontecer também. Bom dia, Paulinha. Bom dia, Bernadette. Olha só, quando nós ficamos com medo e ficamos atracados no porto, quando nós ficamos com medo e ficamos fechados nesse sepulcro caiado que fala, não é? Que a pessoa está ali morta, que a pessoa está anestesiada, ela perde de viver aquele extraordinário que Deus tem. Então, para que nós possamos ter uma boa pesca, nós temos que estar em alto mar. Nós temos que lançar as redes para que nós possamos receber aquilo que é de Deus. Bom dia, Juliana, querida. Bom dia, amada. Olha só, então para que nós possamos receber o que é de Deus, o que Deus tem para nós temos que enfrentar essas tempestades. E essas tempestades vão nos fortalecer. Gente, não sei vocês, mas como a Jússi falou ali, ó, quem aqui de vocês já enfrentou uma tempestade e saiu mais forte do outro lado? Todas as tempestades que eu enfrentei na minha vida, todas as dificuldades, todas as debilidades, todas as coisas que eu precisei enfrentar, às vezes até obrigada a enfrentar, mesmo que eu não estivesse afim, né, de enfrentar, todas as tempestades depois me levaram para um nível maior. Então, se eu estava nesse nível aqui, veio uma dificuldade, me levou para esse nível. Aí eu estava já nesse nível, quando veio uma tempestade, me levou para outro nível. E eu vou subindo de nível à medida que eu vou enfrentando essas tempestades. E eu vou mudando, eu vou melhorando, não é? À medida que eu vou enfrentar essas tempestades. Mas se eu ficar no meu cantinho, fazendo de conta que essa tempestade não existe, ela não vai desaparecer. Muito pelo contrário, muitas vezes essa tempestade ela acalma, só que lá na frente estoura. Reverbera, sabe? Vou dar um exemplo muito simples. Sabe aquela mãe e pai que não quer educar o filho? Que tem um filho mal criado. Gente, vocês já viram criança mal criada? Pelo sangue de Jesus, né? O pai. Aquela criança que grita com o pai, grita com a mãe. Aquela criança que não tem modos e o pai e a mãe não corrigem. Você está criando um monstro, porque lá na frente esse monstro vai voltar. E esse monstro foi criado por você. Quantos pais que às vezes eu vejo falam assim, meu filho não tem mais jeito. Por quê? Porque foi você que educou. E se você educou e ele não tem mais jeito, é você que não educou direito. Porque as pessoas hoje delegam, né, para a escola. A escola que tem que educar não é você, pai e mãe. Não sei porque eu tô falando isso aqui, mas me veio agora, tá? Eu errei, sempre falo que eu errei a mão. Eu sempre corrigi demais meus filhos, demais, foi uma mãe muito dura. Mas hoje eu olhando, se eu tivesse sido uma mãe muito mole ou uma mãe muito dura, eu errei, mas eu errei menos. Porque pelo menos meus filhos hoje, glória a Deus, não são umas bênçãos igual tem por aí, porque tem uns filhos que sangue do cordeiro, né? Então, quando nós não enfrentamos a tempestade enquanto ela tá uma tempestadezinha no começo, lá à frente você vai enfrentar um furacão. Então tem muitas pessoas que estão adormecidas, mortas, porque lá atrás não tiveram coragem de enfrentar suas emoções, de verificar, opa, o que está acontecendo comigo? De parar para pensar. Quantas vezes que eu ouvi pessoas falar assim, não, eu não preciso de ajuda. Arrogante, prepotente, orgulhosa, gente, o orgulho destrói. O orgulho foi o pecado que fez Lúcifer se revoltar contra Deus e foi mandado do paraíso embora, derrotado por São Miguel Arcanjo. Se você... Gente, todo mundo é orgulhoso, tá? Eu sou orgulhosa, ainda. Em alguns aspectos eu ainda sou. E todo dia eu tenho que moer o meu orgulho.
Pedir ajuda sim. Preciso de ajuda sim, não sei tudo. Érica, bom dia, querida. Então, olha só, quando nós ficamos ancorados, esperando um porto seguro, com medo de ir para alto mar, aqui estou falando metaforicamente, quando eu não quero enfrentar as tempestades, quando eu quero que a minha vida não tenha tempestades, gente, isso não existe. Porque eu estou querendo não crescer. Sabe aquela criança que você dá tudo mastigadinho, né? Por que quando nós temos filho, nós vamos dando aí primeiro leite, depois papinha, depois a gente vai dando já um alimento mais durinho, para fortalecer os dentinhos, não é? Hoje em dia tem criança que você dá uma cana, não sei quem você conhece aqui, eu era criança, eu triturava uma cana no dente, por isso meus dentes são fortes. Tem criança o pai e a mãe falta pouco, dá só o caldo de cana para a criança não ter que tomar, né, tomar a garapa lá, o caldo de cana, sem morder. Gente, se eu não der um alimento sólido pro meu filho, não vai fortalecer os dentes dele. E aqui metaforicamente falando, se você não enfrentar uma tempestade, você não vai ser fortalecido. Se fosse tudo mole, se fosse tudo fácil, se fosse tudo tranquilo, nós não cresceríamos, nós não iríamos para outros níveis. Bom dia, Lilian. Então, vou contar uma metáfora para vocês aqui. Teve um agricultor um dia que ele se revoltou contra Deus. Ele falou assim, Deus, o negócio é o seguinte, o Senhor manda chuva, o Senhor manda tempestade, o Senhor manda vento, e a minha colheita não tá legal. Eu tô colhendo bem, mas poderia colher muito melhor se eu pudesse escolher o clima para minha plantação. Bom dia, Luciana. E esse é uma metáfora, tá, gente? E esse agricultor, ele conversando com Deus, falou assim, se fosse eu ia mandar chuva na época certa, sol na época certa, ia ser desse jeito. Aí Deus falou, então tá bom, então seja feita a sua vontade, não é? Pedir e recebereis. E Deus deixou que esse agricultor fizesse o clima, né? Tudo que ele pedisse viria da maneira que ele queria. Isso está trazendo uma metáfora aqui. Quando chegou, então, o plantio, o camponês, ele fala, tá precisando de chuva. Chuva! Não, tá precisando agora de sol. Sol! Não, agora tá precisando de uma brisa leve. E ele foi assim a plantação inteira. Só que chegou na época da colheita, ele não colheu nada. Ele achou que ele ia colher muito mais fazendo dessa forma e ele não colheu nada. A colheita foi minguadinha, sabe? Pouquinha. Aí ele foi para Deus e falou assim, Deus, mas como que é isso? Eu coloquei chuva no tempo certo, uma brisa suave, sem tempestade, nada de granizo, nada de vento forte. Aí Deus olhou para ele e falou o seguinte, falou, tu pediste o que quiseste, mas não o que de verdade convinha. Gente, pega essa ficha. Tu pediste o que quiseste, mas não pediste o que convinha. Bom dia, Luciana, entrou mais gente aqui, Lília, Márcia Brocanelli, Eliane Magon, querida, bom dia. Olha aqui, olha o que Deus responde para esse agricultor, tu pediste o que quiseste, mas não de verdade o que convinha. E aí trago aqui aquela palavra, né? Pedis e pedis mal, pedis e não recebeis, porque pedis mal, para satisfazer aos seus desejos. Olha só, nunca pensaste em temporais. Deus continua. E estes são muito necessários para limpar a plantação, para afastar as pragas e fortalecer as raízes, os talos do trigo, para que possa sustentar mais grãos na espiga. Vocês já viram um pé de trigo, gente? Quem conhece pé de trigo, eu sou da roça, eu conheço soja, trigo, conheço tudo. Se não tem, se a árvore não tem, se o trigo não tem raízes profundas e talos fortes, a primeira ventania ele não sustenta os cachos, né? O trigo ele dá uns cachinhos assim. Então olha só, se você não tiver atento àquilo que você está pedindo para Deus, e você está pedindo para Ele, Senhor, tira essa tempestade da minha vida, pode ser que você está pedindo para Deus tirar algo que vai fortalecer sua raiz. Então nisso, como que eu tenho que pedir? Senhor, dai-me força, sabedoria e discernimento para passar por essa tempestade. Senhor, não tira a minha cruz não, mas vem ser a minha força, para eu poder carregar essa cruz, com sabedoria, com discernimento. Então vem ser a minha graça, para eu atravessar essa tempestade.
Porque se você pedir para Deus tirar a tempestade de você, você está pedindo para Deus tirar aquilo que vai te fortalecer. Nisso eu nunca pensei assim, pois é bom pensar. Vocês estão entendendo? Quando esse agricultor pediu para Deus, eu quero só brisa suave, só ventinho leve, sol na hora que precisa, eu estou dando papinha. Eu estou dando papinha para a criança. Eu não estou dando alimento sólido para a criança fortalecer os dentes. Então, quando nós pedimos, Deus tira as tempestades da minha vida, eu estou pedindo para Deus me tornar uma pessoa fraca. Então, pedis e não recebeis, porque pedis mal. E Deus não nos dá, sabe por quê? Porque Ele sabe que aquilo vai fazer mal para nós. Então, muitas vezes o que nós pedimos, nossa oração não é atendida, porque nós estamos pedindo mal para satisfazer aos nossos desejos. E muitas vezes quando nós pedimos, Senhor, afasta essa tempestade, tira essa cruz da minha vida, nós estamos pedindo para Deus tirar aquilo que vai ser nossa salvação. Então, que nós possamos mudar nossa oração. Senhor, eu sozinha não tenho forças para enfrentar essa tempestade. Eu sozinha não tenho força para carregar essa cruz. Mas em teu nome, Jesus, eu vou carregar, porque o Senhor vai ser minha graça, minha sabedoria, minha força. Então dá-me discernimento, dá-me força, dá-me coragem, dá-me ousadia, para que eu possa suportar essa cruz e ir para o outro nível que o Senhor quer que eu vá. Para que o Senhor possa me ajudar a enfrentar essa tempestade. Se o Senhor puder, acalma. Se for para o meu bem, acalma a tempestade. Mas se não for para o meu bem, me dê força para suportar essa tempestade. Me dê sabedoria para eu içar a vela na hora certa, para eu colocar a âncora na hora certa, para eu levantar a âncora na hora certa. É isso que eu tenho que pedir a Deus. Porque talvez a minha oração, a sua oração tenha sido errada. Bom dia, Edilane. Bom dia, Cássia. Vocês estão entendendo? A importância das tempestades na nossa vida. Porque senão nós vamos lá ficar ancorados, ficar dentro de um sepulcro, já mortos. Porque nós estamos sem coragem de enfrentar as tempestades da vida. E Deus, Ele quer um coração ousado. O reino de Deus é para os violentos, mas não violento de uma violência efetivamente, violência conosco mesmo. Credo nesse violento comigo, sim, para matar aquilo que há de ruim em mim. A violência para comigo, para matar tudo aquilo que é orgulho, tudo aquilo que é raiva, tudo aquilo que é ódio, para eu tratar minhas emoções, sarar minhas emoções, para que eu possa ir para um outro nível. Então, o reino de Deus é dos violentos, tem isso na Bíblia. Só que é para os violentos, não externamente, para eu violentar tudo aquilo que é ruim em mim, matar tudo que é pecado, matar tudo que é negativo. Para eu com medo, embora com medo, eu me violentar no sentido de, eu vou com medo mesmo. Eu tô com medo, vou com medo mesmo, vou enfrentar esse negócio, porque diante de mim, abaixo de mim, acima de mim, à minha direita, à minha esquerda, dentro de mim está o Cristo Jesus. Aquele que me dá força, aquele que é minha força. Aquele que vai me sustentar, aquele que marcha diante de mim, aquele que me guarda a retaguarda. Como Davi disse, né? Você vem com a sua espada, disse para Golias, você vem com a sua espada, com o seu escudo, mas eu venho em nome de Jesus. E quando eu venho em nome de Jesus, gente, não tem tempestade que não possa ser dissipada, não tem tempestade que não possa ser enfrentada, não tem obstáculo que não possa ser transposto. Porque diante de mim marcha o Rei dos Exércitos. O Senhor dos Senhores, o Deus do impossível. Mas para isso, muitas vezes eu tenho que me violentar. As minhas emoções negativas, parar de mimimi, não é? Ai, que tudo é difícil. Gente, tem pessoa que tudo é difícil. Vai ficar difícil mesmo. Se você está falando que é difícil, vai ser difícil. Você está profetizando que vai ser difícil. Então, muitas vezes, nós temos que ser violentos nesse sentido. De parar de mimimi, de conversinha, de criança mimada. E partir para a guerra, armados com a armadura do cristão. Efésios 6:10. Armadura do cristão. Capacete, espada, não é escudo. Nós precisamos, cinturão da verdade, palavra de Deus. A espada da justiça, gente, nós precisamos disso. Nos revestir, tomar posse de quem nós somos. Nós somos herdeiros e co-herdeiros. Herdeiros de Deus, co-herdeiros de Cristo. Com Cristo. Bom dia, Ícaro, bom dia. Então, por instinto de conservação, muitas vezes nós não queremos a tempestade. A gente quer, não, a gente não quer isso não. Vai dar trabalho. Gente, mas se você não enfrentar as tempestades, você vai ficar atracado no porto. E talvez seja você, ou talvez você conheça pessoas que já estão mortas.
A pessoa só não caiu, mas a pessoa já morreu. Ela só não percebeu que ela está morta. Quantas pessoas que nós vemos andando como zumbis? Pessoas que são anestesiadas para as coisas que estão acontecendo no mundo. Gente, nós temos que orar muito por nós, pelas nossas famílias, pelo nosso Brasil. Nós temos que orar muito. E eu vou falar para vocês de novo, eu peço encarecidamente. Se implantar um comunismo no Brasil, nós estamos lascados. Nós estamos lascados. Não sou a favor de partido nenhum, mas eu sou contra quem mata, eu sou contra quem destrói a família, eu sou contra quem destrói a igreja. E eu vou lutar até o fim, para que essa pessoa jamais entre no nosso governo. Em nome de Jesus. Naquilo que depender de mim, eu vou continuar em jejum, vou continuar em oração. E a tua família? O quanto você tem defendido a tua família? O quanto você tem defendido os valores cristãos dentro da tua família e vivido isso? Porque às vezes é uma pessoa só de rezação, mas não é de oração. Às vezes não é uma pessoa de ação. A oração, ela implica orar e agir. O quanto eu tenho proclamado a palavra de Deus dentro da minha casa. Ou o quanto eu tenho vergonha de falar que eu sou católico, que eu sou evangélico, né, que eu sou cristão. Quantas pessoas falaram para mim nisso nas redes sociais? Nice, você está falando muito de Deus. Não tem problema. Pior se eu estivesse falando só do diabo. Eu estou falando de Deus. Então, eu sou de Deus. Eu vim dos céus e eu quero voltar para lá. E se eu tiver vergonha, se eu me envergonhar de falar de Deus, ele vai me negar. Se eu negar Deus, diante das pessoas, ele vai me negar, diante do Pai. No dia do juízo final, que pode ser logo. Eu sempre falo, eu posso estar aqui fazendo uma live, cair duro e morrer. Gente, glória a Deus. Você pensou se eu tivesse... Deus me dá essa graça, eu estou aqui falando, poxa, morri. Olha, que maravilha, sem sofrimento. Nossa, vai ser uma dádiva. Entendeu? Então, assim, eu tenho que estar preparada. Eu tenho que estar preparada para a hora que eu chegar na frente de Deus, ele falar assim, vinde bendito do meu Pai. Né? Jesus fala, vinde bendito do meu Pai, entra. Porque você não me negou, meu Pai, você não me negou diante dos homens. Agora, quantas pessoas que, por conta de estar junto com amigas, com amigos, eu tenho vergonha, eu não fico falando de Deus, não vão achar que eu sou muito crente, muito não sei o quê. Dane-se! As pessoas pensam da gente o que quiser. Agora, eu sei quem eu sou. Então, eu preciso proclamar a palavra de Deus, eu preciso viver a palavra de Deus. Eu preciso orar, mas eu preciso agir para que o reino de Deus aconteça dentro da minha casa. Na tua casa é maravilhoso? Claro que não, né, gente? Claro que não. Todos os dias eu enfrento batalhas, comigo, com os meus filhos, comigo, gente. Eu tenho pensamentos ruins também. Eu também tenho sentimentos ruins, só que eu não deixo isso mais tomar conta de mim. Aquilo que eu falei para vocês ontem, a hora que eu comecei a ver os resultados das eleições, eu falei, vale-me Deus, sangue de Jesus tem poder. Só que depois eu me lembrei que eu tenho um Deus que luta diante de mim. E que nada na face da terra acontece sem a permissão de Deus. Nada acontece sem a permissão de Deus. E de tudo ele tira um bem maior. Então, gente, existem tempestades que são causadas, que vêm de fora para dentro. Mas existem tempestades nossas emoções negativas, nossos pensamentos negativos, que nós precisamos transformar, e isso nós temos o poder para transformar. E aquilo que nós não podemos, com a nossa força, nós podemos pela força da oração, e nós podemos contar com profissionais capacitados para isso. E nós podemos contar com nossos pastores, com nossos sacerdotes, que são homens falhos como nós. Nós somos falhos também. Quantas pessoas que deixam de ir na igreja por causa do pastor ou por causa do padre? Eu não estou lá por isso, eu estou lá por Jesus. Gente, vocês estão entendendo a importância dessa live hoje para a vida de vocês? Bom dia Lilian, bom dia Marli, bom dia Lívia, bom dia Ícaro querido. Olha só, então, hoje falando, deixa eu ver aqui a oração, porque senão, já passei do horário, gente. Falando sobre isso, que você assista essa live de novo, que você compartilhe essa live e que você comece a implementar isso, porque só ouvir não vai adiantar, gente. Não adianta vocês virem aqui todas, né? Escutei algo legal. Nossa, a Anice falou algo legal. Ou então, escutei de um pastor, escutei de um padre, algo muito bacana. Ai, que legal. Tem que praticar isso, tem que viver isso. As suas atitudes têm que ser coerentes com o que você fala. Se você fala que é uma pessoa de Deus, mas dentro da sua casa você faz um inferno, então você não é uma pessoa de Deus, você não está sendo usada por Deus. Se você fala que você é cristão, que você é católico, mas você vota num partido pelo sangue de Jesus, que é contra a vida, você está sendo incoerente, isso vai ser cobrado diante de Deus.
Se você não sabe, eu não quero falar não para os meus filhos para não magoar. Gente, pai e mãe tem que corrigir filho. Na medida certa, tá, gente? Porque eu errei muito. Eu tenho que ser coerente, eu tenho que viver o que eu prego. Eu sou uma pessoa que eu sou, por exemplo, eu sou católica. Nisso, eu sou católica. Mas eu vivo em comunhão estável com alguém. Gente, é errado, eu fiz isso uma vez e é errado. Por que eu vivo em castidade hoje? Porque eu quero comungar o corpo de Cristo. Eu não posso comungar o corpo de Cristo e profanar o corpo de Cristo. Então regulariza a tua situação, né? Vai lá na tua igreja, regulariza, casa. Se você pode casar, se você não pode, tem que viver em castidade, gente. É assim que tem que ser. Por quê? Porque eu tô falando não, porque é assim que a Bíblia prega. É assim. Eu não posso pegar só aquilo que me convém da Bíblia. Eu não posso pegar a palavra de Deus e falar, não, isso é bom pra mim, então eu uso isso aqui não é bom pra mim, não, então isso aqui eu desprezo. Eu não sou um cristão verdadeiro, eu não tô sendo coerente. Então, gente, que as suas palavras sejam coerentes com as suas ações. E que você enfrente as tempestades, sim, para um bem maior, para um bem da nação, para o bem da tua casa, para o bem da tua família. Para que a palavra de Deus se cumpra na sua vida, na sua casa. Para que um dia você esteja diante de Deus e Ele fala, né, diante de Deus, e Jesus diga assim, entra bendito do meu Pai, porque foste fiel no pouco, eu sou fiel no muito. Então as tempestades são necessárias. E se você se desviar das tempestades, você não vai criar raízes profundas. Quem chegou na live depois, bom dia, Emanuele. Quem chegou na live depois, pega ela do começo, vou deixar gravada, que eu já passei, já estendi o tempo muito aqui, mas Deus foi falando e eu fui falando para vocês. Então, não sou eu que vive, né, mas é Cristo que vive em mim, e quando Deus manda falar, eu falo. Se a live tiver que demorar 10 minutos, vai ser só 10, se falar que é 40 minutos, vai ser 40. Que Deus abençoe a sua vida, que a semana seja maravilhosa, que você reflita sobre o que foi falado aqui, se faz sentido, ok, se não faz, guarda, não é? Quem sabe vai fazer sentido mais adiante. E que você compartilhe essa palavra de Deus com outras pessoas. Posta, tira um print, me marca, não é? E eu vou repostar você ali. Um beijo, lembrando que essa palavra aqui vai ficar também gravada no YouTube para você compartilhar no WhatsApp com outras pessoas que não têm Instagram. Um beijo no coração. Beijo, beijo, beijo.